Ai, meu tornozelo! Tem que ficar aí reto. Virei pirocóptero. Eu vi. Oi? Eu vi um fio. Eu acho que eu vi uma boiadinha. É. Peraí que essa coisa de filmar eu perdendo. E depois você já... Nossa, me ajuda a tirar o guidão da árvore, fazendo um favor. Tá fácil. Yeah.
indo agora pra um lugar sozinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. De pardais, tocando para a majestade sabiá.